Você sabe o que é a cota de gênero e como ela funciona? A cota de gênero está presente no artigo 10 da Lei das Eleições e é um estímulo para a participação feminina e a promoção da igualdade entre homens e mulheres na política. Ela funciona assim. Nas eleições para vereadores e deputados, os partidos e coligações devem preencher o mínimo de 30% e o máximo de 70% para candidaturas de cada sexo. Por exemplo, se o partido lança 10 candidatos a vereador, pelo menos 3 devem ser candidatas mulheres. E o inverso está certo também. E se esse mesmo partido lançar 5 candidatos e 5 candidatas? Está certo. E se forem 8 candidatas e 2 candidatos? Aí está errado. Afinal, tem que ter o mínimo de 30%. O Ministério Público atua fiscalizando as listas de candidaturas de partidos e de federações partidárias para que eles cumpram essa regra. Também combate as fraudes de cota de gênero que podem aparecer pela votação zerada, inexpressiva ou pela ausência de atos efetivos de campanha, além de divulgação ou promoção da candidatura de terceiros. E aí, já pensou em quem vai votar esse ano? Fique ligado, afinal eles vão cuidar da sua cidade pelos próximos 4 anos. Antes de votar, conheça os candidatos e analise suas propostas, pois o MPRJ está presente nas eleições de 2024.